show Shiva, Shiva Sarveshwaraya, सर्वेश्वराय Shambha, Shambha जननं शुकधम् Namas karunam, karunam. Namaskaram, namaskaram para todos vocês onde quer que estejam. Bem, 50 dias de confinamento. Tamil Nadu, ou o governo de Tamil estendeu o confinamento até o final do mês. Porém, com um pouco de relaxamento, um certo número de coisas está funcionando nas cidades. A cidade de Coimbatore foi declarada como cidade livre de Covid. Felizmente, mais de 80% de todas as infecções. Todas as infecções por COVID no país estão restritas a apenas 30 distritos, o que é uma coisa maravilhosa, que, de certa maneira, conseguimos contê-lo. E a taxa de mortalidade na Índia está abaixo. Metade do que é no resto do mundo, geralmente em torno de 6%, está bem abaixo de 3% aqui. Muitos fatores envolvidos, mas isso faz com que pareça promissor que até o final do mês, pelo menos, possa haver muito mais relaxamento. Mas relaxar não significa que podemos desistir do distanciamento social. Em todas as filas que eles estão na Índia, eles devem ter um guarda-chuva. O diâmetro do meu guarda-chuva, o diâmetro do seu guarda-chuva juntos é um pouco mais de um metro. Um bom caminho. É melhor carregar um guarda-chuva a qualquer momento, até o final desse mês, haverá monções. É bom ter uma prática de carregar um guarda-chuva no verão. E também é distanciamento social. Caso contrário, ele cutuca se você se aproximar demais. Bem, acho que o número de mortos no mundo ultrapassou 300 mil, ainda continuando. Muitas nações conseguiram controlá-lo. Estados Unidos ainda não está aparecendo bem. É onde estamos. Portanto, há muitos, muitos aspectos nisso, como precisamos ajustar nossa vida a isso. Muito sofrimento antecipado está acontecendo com as pessoas, como de costume, estou dizendo. Eles começam a sofrer coisas que ainda estão para acontecer. Quando isso acontecer, terá algo sobre nós, não se pode evitar. Mas as pessoas começam a sofrer com antecedência. Porque muitas pessoas pensam que é seu direito de sofrer. Claro. É seu direito sofrer, é direito morrer. Todos esses direitos estão aí. É que se você for um ser humano sensato, não exercitará esses direitos. Se você valoriza a vida, não exercitará, exercitará esses direitos. Existem outros tipos de direitos que você deve exercer. Agora, você viu a bagunça que foi liberar o álcool no país? As pessoas enlouqueceram, agora todos estão recebendo entregas em domicílio. Portanto, um certo segmento da população do país está em coma. Eu disse certo? Coma. A violência doméstica diminuiu. Mas quando eles acordarem e não tiver outra bebida, então novamente a violência doméstica aumentará. Se você olhar para o mundo, o modo como permitimos seguir ou, se você quiser reivindicar a responsabilidade por isso, o modo como estruturamos o valor de toda a produção alimentícia ou produção agrícola no mundo é de 3,7 trilhões de dólares. Mas apenas o álcool é de 1,6 trilhões. As drogas e o tabaco Juntos são outros 1,2 trilhões. Então, juntos, você tem 2,8 trilhões em álcool, tabaco e drogas. Não estou falando de produtos farmacêuticos, estou falando de drogas. Você entende, certo? Porque alguns estão pensando que é paracetamol ou algo assim. Então, é assim que permitimos o mundo seguir? Ou é assim que o estruturamos? Existem muitas outras estatísticas mais horríveis. Eu não quero estragar a noite para você. Então, vamos poupar isso, mas isso é bom o suficiente: 2,8 trilhões em álcool, tabaco e drogas. Alucinógenas e 3,7 trilhões em comida. Então, estamos comendo e acho que daqui a pouco isso ultrapassará a comida. Parece que sim. Então, agora as pessoas estão preocupadas pós covid o que eu faço pós confinamento o que eu faço terei um emprego terei um negócio farei isso farei aquilo sim é uma preocupação econômica mas sendo seres humanos eles encontrarão um caminho será fácil não vai ser muito difícil não ah Sadguru, você está falando coisas contraditórias? Sim e não para a mesma coisa? Será muito difícil se você for fixado em concreto. Sua mente é concreta, suas emoções são concretas, seus confortos físicos são concretos. Se você tiver que fazer algo diferente, vai doer imensamente. Se você for flexível, será muito diferente. Mas não precisa necessariamente ser muito difícil. No yoga, acho que foi Krishna quem disse isso. Disse: "Yoga kuru karmani". Primeiro se estabeleça no yoga e depois aja. Se você tiver feito isso, ação como faremos? Como a situação exigir. Mas meu modo de ser não é determinado pelo que eu faço. Então, o que isso importa? O que é necessário é o que eu farei. Bem, estamos preocupados com as pessoas que podem passar para a situação de fome. No momento, o governo da Índia, como quase todos os outros governos nacionais do mundo, Apresentou um pacote econômico que tenta alcançar o número máximo de pessoas, um pacote massivo. Mas ainda assim, é claro, haverá pessoas que estarão desinformadas em como se beneficiar disso. Então é aí que a sociedade entra, é onde todos nós entramos, para que possamos intensificar e fazer alguma coisa. Bem, nossos maravilhosos voluntários. Estão fazendo um trabalho fantástico no interior de Tamil Nadu. Eles não estão apenas fornecendo comida, eles também garantiram, junto com as autoridades e o governo, garantir que essa região ainda não tenha um único caso. Agora que as pessoas estão se movendo, viajando, começando a o tráfego está aumentando, pode acontecer, mas ainda assim é maravilhoso por esses mais de dois meses sem um único caso. É uma conquista fantástica. Então isso é porque de alguma forma é yogastha rakur karmani arriscar quando as pessoas têm medo de sair. Quando as pessoas estão discriminando umas às outras, pensando quem pode estar infectado. Bem, nossos voluntários estão fora, como muitos outros médicos, enfermeiros, policiais. Infelizmente, muitos deles, quando eu digo muitos deles, algumas centenas de policiais, funcionários do governo, médicos e enfermeiros, Morreram no mundo nos últimos dois meses. Aqueles que saíram para fazer algo útil para outra pessoa, eles não deveriam ter morrido, mas, infelizmente, inicialmente não tínhamos o equipamento de proteção necessário, ninguém imaginava o que era equipamento de proteção. Eles pensaram que apenas uma máscara servia, então disseram que você precisa de óculos, depois disseram que você precisa de um traje completo. Então. Todo mundo estava tentando olhar onde estava, estava tudo vindo de outro lugar. Agora cada nação começou a fabricar seus próprios. A Índia está fabricando cerca de 200 mil trajes por dia no momento. Mais de 200 indústrias surgiram e elas estão fazendo isso, não estamos mais importando, o que é uma mudança enorme. Tantas coisas foram feitas, mas em uma crise como essa, sempre parece que não é suficiente. Então, o que fazemos? O que todo mundo faz nesse mundo? Estabeleça-se no yoga e depois aja. Então, Sadhguru, devo estar em uma postura de yoga e depois agir? Quando você está em postura de yoga, você deve apenas ficar lá. Você não deve agir. Estamos falando de yoga, não de yogasana. Estabelecer-se no yoga significa que você tem algum senso de unidade com o mundo ao seu redor. Quando você vê outra vida, reverbera de alguma maneira. Talvez vocês não sejam absolutamente uno, mas, de alguma forma, um pouco. Isso significa que você teve um gostinho de yoga. Está acontecendo. Yoga significa união. Uma pequena união está acontecendo. Você não está andando por aí como uma pedra. Por que eu deveria insultar uma pedra? Elas são tão lindas. Então, seus limites do que você pensa, como eu mesmo, foram quebrados um pouco. Então, a sua própria pequena maneira. Você é um pouco yogi. Agora, uma vez que você for assim, então você age. Como você vai agir? Você fará o que for necessário no momento determinado. No momento, todo mundo está perguntando o que fazer pós-Covid. O problema é que não sabemos quando será o pós-Covid. Sim. E não sabemos como será o pós-Covid. E nem sabemos se estaremos lá pós-Covid. Sim. Isso é um fato, pois não se trata mais de uma infecção respiratória. Coágulos sanguíneos estão se formando, ataques cardíacos estão acontecendo, derrames, danos no fígado estão acontecendo, danos cerebrais estão acontecendo. Somos a prova disso. Isso foi uma piada destinada a algumas pessoas aqui. Portanto, não sabemos quantos sobreviverão em termos de escapar da fatalidade, quantos serão severamente afetados, não sabemos, porque ainda não está confirmado, ninguém nos deu uma coisa clara. Se uma vez que você contrai uma infecção e sai dela, você fica imune a ela, não há uma declaração clara sobre isso. Pode chegar a você de novo, de novo e de novo. Pode danificar seu organismo. Portanto, quando não conhecemos uma situação, não faz sentido adivinhar ações estúpidas e tentar construir confiança. Essa confiança pode ser mortal. É melhor ser consciente, cauteloso e cuidadoso com a ação. E vamos esperar como a situação se desenrola. Mas você, estabelecido no yoga, Qualquer que seja a situação, faremos o melhor possível. Mesmo agora, é o que estamos fazendo. Esta não é uma situação perfeita. Todos estavam reclamando disso há dois meses. Agora, de repente, eles pensam: agora está perfeito. O pós-Covid será muito ruim. Isso aconteceu. Shankaran Pillai encontrou um amigo à noite. E o amigo perguntou: Você conseguiu um novo emprego, não foi? Como está indo? Ah, ele disse: Eu odeio cada parte dele. Há quanto tempo você está trabalhando? Três meses. Então por que você continua nele? Por que você simplesmente não sai se não gosta? Ele disse: Como assim? Essa é a primeira vez que eu fico ansioso para voltar para casa depois de 20 anos de casamento. No momento, há muitas pessoas querendo ir trabalhar. Confinados. Eles não saíram de suas casas. Eles querem desesperadamente ir para o trabalho agora. O que nunca fizeram a vida toda. Então, muitas coisas estão mudando assim. Não sabemos qual é a situação. Então, o melhor é. Nos mantermos bem, eu disse 10%. Mas agora o confinamento se estendeu em Tamil Nadu. Talvez muitos outros estados também o façam nesse país. Algumas outras nações já o fizeram até o fim do mês. Portanto, outra melhoria de 10% devemos fazer fisicamente, mentalmente, emocionalmente, energeticamente, e nossa competência. Outra melhoria de 10%. Porque o preço que você está pagando. Digamos, por exemplo, eu estou considerando. Podemos aumentar os quatro, mas o preço que você está pagando por algo muito simples, como. Você tem emoções sobre tudo. Alguém diz algo, você se tornará assim. Alguém faz algo que você não gosta, você se tornará assim. Agora. Depois de ter isso, você não sabe o que isso está lhe custando em termos de sua vida. Está tirando a própria possibilidade de sua existência. Se considerarmos o que está acontecendo porque você não tem controle sobre o seu processo de pensamento, controle sobre o sistema energético e seu corpo, as compulsões fisiológicas, psicológicas e emocionais estão. Eliminando completamente a possibilidade de ser humano para a maioria dos seres humanos. Eles ainda estão, você sabe, recuando na evolução, operando com instintos e compulsões. Estou dizendo, uma melhoria de 10%. Se você fizer isso, na sua experiência, parece que você se iluminou. Outros ainda podem não ver dessa maneira, mas você se sentirá subitamente uau! Sim. Então, mais 10% de melhoria todos vocês devem fazer, porque há mais 15 dias, é muito tempo. Como eu faço isso, como eu faço isso? Para alterar os padrões de seu pensamento e emoção, apenas o programa online ou fará ou engenharia interior online você é um cartaz é online ou apenas engenharia interior você deve adicionar online escreva com uma caneta ok apenas um programa online se você absorver a essência do que é o que é muito simples qualquer tolo pode entender esse é o tipo de idioma que está sendo falado e apresentado. Se você pegar 10% do programa online, uma melhoria de 10% em seu equilíbrio e coisas acontecerão. É simples assim. Portanto, não pense que você é um problema tão complicado. Não, Sadhguru, eu sou um cabeça dura. Fico feliz que uma parte do que você está dizendo seja verdade. A parte dura não é verdade, a outra é verdadeira. Agradeço o seu esforço por ser pelo menos 50% honesto. Isso aconteceu. Havia um guru. Penso que esse incidente ocorreu há 170, 180 anos atrás, nas margens de Narmada. Então, o guru, como você sabe, isso faz parte dessa cultura, você sempre dá um mergulho. Em um país tropical, um grande prazer matinal é mergulhar no rio, o que não se pode fazer em países frios. Assim, na Índia, dar um mergulho no rio é um grande prazer. Todos os dias de manhã, a maioria das pessoas tomava banho matinal apenas entrando no rio. Então o guru foi até lá e um discípulo foi com ele por causa das roupas. Então o guru entrou no rio, deu um mergulho e estava prestes a voltar. Então ele viu um escorpião flutuando desesperadamente na água. É um aracnídeo, não é uma criatura nadadora, mas de alguma forma caiu no rio e foi arrastado. Portanto, não importa o que você pensa sobre o escorpião, o próprio escorpião pensa que é uma vida ótima. Acho que muitos de vocês são escorpianos pelo. seja lá o que for, como você chama isso. Os signos do zodíaco. Outras pessoas podem pensar que você é um insensato venenoso, mas você sabe que você é muito legal. Então, o escorpião, obviamente, acha que ele é ótimo. Você vê como ele anda, obviamente ele se acha muito bonito e maravilhoso. Você já viu o um escorpião? O veneno deles, eu não vou entrar nesse aspecto de qualquer maneira. Então o guru naturalmente colocou a mão e pegou o escorpião. O escorpião tropical indiano, os pretos são assim longos. Se você esticar a cauda, serão assim longos. E eles têm um veneno. Muito potente. Então ele o pegou com as duas mãos. O discípulo viu isso e disse: Apenas largue a coisa, é venenoso, ele vai te picar. O guru prosseguiu e o escorpião o picou uma vez, mas ele prosseguiu. A essa altura, o discípulo estava enlouquecendo: Eu já disse que vai te picar, é venenoso, o que você está fazendo? Enquanto caminhava, quando chegou à margem, ele o mordeu três ou picou três vezes. Pode ser muito doloroso, escorpião. Um dia você deve experimentar. Não, estou só tentando compartilhar minha vida com você. Fui picado por todo tipo de coisa, achei que você também deveria experimentar. Então. Ele veio à margem e o largou, e ele fugiu. Feliz que encontrou uma saída. Pois um escorpião que está flutuando no rio não pode descobrir de que lado é a margem, ele não tem meios. Então o discípulo disse: Qual é o seu problema? Eu te disse que ia picar. Três vezes ele te picou, vai se tornar. Você sabe que é venenoso, que vai fazer isso, vai fazer aquilo. Então o guru disse: Apenas relaxe agora. O escorpião está fazendo o que sabe melhor. Eu estou fazendo o que sei melhor. Ele está agindo de acordo com sua qualidade. Eu estou agindo de acordo com a minha qualidade. Ele disse: Você relaxe, e você está agindo de acordo com a sua qualidade. O escorpião, nessa vida, não tem oportunidade de evoluir para um papagaio uma águia ou um ser humano, nenhuma oportunidade para ele. Então, ele vai fazer as coisas dele. Você, possivelmente, nesses 50 dias, 10% de melhoria você pode conseguir. Sim. Então, você só precisa fazer isso. Essa é uma grande oportunidade. Bem, mas, Sadguru, meu negócio, meu emprego, ah, tudo o que virá, quando vier, veremos. Não sabemos se teremos emprego ou se teremos ou se precisaremos ir em algum lugar. Alguma outra fundação virá e nos dará comida? Sim. Estou lhe dizendo, estamos oferecendo comida a milhares de pessoas, não por magnanimidade, simplesmente humanidade, isso é tudo. Então amanhã, se não tivermos comida, talvez haja alguma outra fundação que virá e nos dará comida, nós a pegaremos e comeremos felizes. Eu vou Olá? Toda a minha vida eu comi na casa de outras pessoas, certo? Graças a todos eles que eu estou bem alimentado? Sim. Então, como vai ser a situação? Quão ruim ou boa vai ser? Não sabemos. Não precisamos criar um cenário sobre o qual ainda não sabemos nada. Mas o importante é ser orientado de tal maneira. Seja qual for o maldito quadro, você será uma boa parte desse cenário. Isso podemos fazer. Podemos fazer isso. E é tudo o que você pode fazer. Você deve saber disso. Essa geração de pessoas viveu com muito conforto, elas não sabem o que é. Infelizmente, em alguns países, eles estão passando por coisas terríveis, mas a maior parte do mundo vive com muito conforto. Se você suponha que retiramos todos os seus telefones, telefones celulares, e colocaremos alguns telefones pretos, você sabe, muitos deles, todos pelo Yoga Center. Você só precisa ficar parado lá. Você precisa fazer número de dez dígitos, sempre. Ah, você vai pirar, porque está acostumado a. Certo? Mas todos nós vivemos assim. Só agora temos esses telefones. Eu fazia 50, 100 ligações por dia. Meu dedo doía. Esse é o único dedo que entra. O dedo mindinho é fraco demais para isso. Esses dois não entram naquele telefone preto. Quando eu fizer 60, 70 e 80 ligações, até meu dedo estará doendo. Estou dizendo que, à medida que a tecnologia e os confortos chegam, os seres humanos também estão se tornando, o que dizer, de certo modo. Eles têm um senso de direito destrutivo. Então, o vírus pode não ter essa intenção. Mas podemos tratar o vírus como nosso guru. Eu disse, você deve ver Sadguru em tudo. Sim. Porque se você não aprender com isso, então quando aprenderá? O vírus não tem a intenção de te ensinar nada, apenas quer viver. Mas, infelizmente, você morre muito rápido. Mas os indianos estão, eles estão fornecendo um bom habitat para eles. Então, aqui está a oportunidade que todos nós nos esforçamos. Imagine o um mundo se todo ser humano nesse planeta for 10% melhor nos próximos 15 dias. Que mundo lindo. Quantos problemas se foram? 10% se foram significa o restante das coisas você guarda por algum tempo. O que fazer? Isso precisa ser tratado de uma maneira realista, não de uma maneira fantasiosa. Shankaran Pillai decidiu se juntar ao exército indiano. O exército indiano teria preferido que ele se juntasse ao exército paquistanês. Mas, sendo um cidadão indiano, ele só poderia se juntar a esse exército. Então o treinamento continuava e o sargento treinava-os para situações de batalha. Então os levou para a selva e os levou até como se fosse uma zona, uma verdadeira zona de batalha. Então ele perguntou a Shankaran Pillai, gritando com ele: Agora dez soldados inimigos chegaram aqui, o que você fará agora? O que você fará? Ah. O que eu faço? Agora, o que você fará? Dez soldados inimigos estão aqui, o que você fará? Então ele disse: Ok, eu vou cercá-los. Então, você ainda não sabe a natureza da situação em que estamos entrando? Ou você pode. As pessoas pensam que devem falar positiva ou negativamente? Algumas pessoas falam, pintam uma imagem contaminada de um cenário, sabe, terrível, do que será o pós-vírus. Outras pessoas querem criar um cenário promissor e dizer: tudo ficará bem, isso vai acontecer. A realidade é que não sabemos nada, vamos apenas esperar. Olá, nós apenas temos que esperar. A única coisa que podemos fazer é nos tornarmos melhores soldados. Não sabemos se dez inimigos virão, ou dois virão, ou nenhum virá. Ainda não sabemos. De acordo, agiremos naquele momento. No momento, a única coisa é nos transformarmos em verdadeiros soldados maravilhosos. Talvez o inimigo venha, talvez eles nem venham. É assim que deve ser. Essa pergunta é de Vishvesh. Namaskaram, Sadhguru. Nesses últimos meses, enquanto o coronavírus chegou às manchetes, tem havido um desastre silencioso de proporções muito maiores se desenrolando na Índia e no mundo. Isso diz respeito à escassez de água e à deterioração da ecologia e da paisagem. Como abordamos os muitos problemas relacionados a isso? Bem, A escassez de água está aí, mas, felizmente, nesse ano, em quase todo o país, exceto em algumas áreas, as chuvas de verão têm acontecido. Por causa disso, há um pouco de alívio, não chegou a condições extremas. Normalmente, no mês de maio, agora é meados de maio, Cada gota de água que está ao ar livre, na forma de lagos e lagoas e tudo, teria secado nessa estação. Mas esse ano, felizmente, ou talvez, porque os níveis de poluição estejam tão baixos no ar, tem havido chuva suficiente. Lembro-me de quando criança, durante o verão, eles diziam, Hoje é o Ugadi. A chuva de Ugadi acontecerá. Sempre aconteceu. Está ficando um pouco quente no mês de março, eles dirão: "O Ugadi está chegando". É um festival, é o dia de Ano Novo Telugu e Canadá. Eles dirão: "No dia de Ugadi ou no dia seguinte choverá". Sempre choveu. Todos esses padrões que existiam têm sido seriamente perturbados. Provavelmente uma das razões é o calor no ar, o número de máquinas, automóveis e fábricas e tudo funcionando. Esse ano, provavelmente, o padrão está meio que voltando. Talvez, só estou supondo, talvez porque não haja tanta fumaça e calor no ar. Possível. Hoje, Existe apenas um problema, esquecemos todos os outros problemas no mundo. Há apenas um problema, o problema do vírus, mas existem muitos outros problemas. Um deles é a degradação ecológica, degradação grave que está acontecendo no mundo. Como parte disso, seja hoje a degradação econômica ou o vírus, ou outra pandemia após 10 anos, ou seja o que for que possa acontecer. Uma coisa importante é que estamos falando sobre isso há mais de 20 anos. Eu estive falando sobre que pelo menos 30% da dieta humana deve ser proveniente de árvores. Se 30% da dieta humana se tornar fruta, bem, isso é um palpite. Provavelmente, de 20 a 30% do consumo farmacêutico irá diminuir. A carga nos sistemas de saúde diminuirá. As pessoas serão muito mais ágeis, inteligentes e melhores em todos os aspectos. Mas não investimos nisso o suficiente. Começando a acontecer, mas não o suficiente. No Ocidente, como na Europa, na América, tem muita fruta, mas com quase nada nela, porque é cultivada de tal maneira, é adaptada de tal maneira, que é melhor não comê-la. Esse é um país, sendo uma nação tropical, desde Kanyakumari até Kashmira, com todo tipo de fruta que você pode imaginar. Infelizmente, a maioria dela saiu do mercado. Muitas frutas tradicionais nesse país, que são super saudáveis para as pessoas consumirem, sumiram. Precisamos trazê-las de volta. Hoje, fruta significa que todo mundo pensa em maçã, banana e mais uma coisa e mais uma coisa. Não. Uma nação tropical tem centenas de frutas para serem consumidas em todas as estações. Precisamos trazê-las de volta. Essa é uma segurança alimentar para o futuro. Se você está cultivando apenas isso. No momento a pandemia está atingindo você. Digamos que algum vírus ou algo veio para a agricultura. As colheitas não acontecerão esse ano. O que você vai fazer? Ou as chuvas não aconteceram esse ano? Sem água, o que você faz? Uma certa quantidade de alimento deve ser uma colheita de longo prazo. Isso tem que acontecer para o bem-estar humano, a saúde e a segurança alimentar e, acima de tudo, para o equilíbrio ecológico, pelo menos 30% da comida deve vir das árvores. Isso também prevenirá a migração agora mesmo na Índia. Uma palavra que está circulando é trabalho migrante, trabalho migrante. Todas as coisas horríveis. Horríveis que estão acontecendo com elas e muitas coisas estão sendo registradas. Vídeos de condições patéticas e você sabe, pessoas viajando em situações muito, muito difíceis. Por que tantas delas deixaram suas aldeias e vieram à cidade para fazer algum trabalho servil? Simplesmente porque aqui e ali, um ou dois anos de seca, toda a sua economia foi destruída. A única maneira é se mudar para a cidade. Se eles tivessem pelo menos dois acres de terra que é a média nesse país. E se pelo menos 50 árvores estivessem lá produzindo alguma coisa, árvores para lenha ou árvores frutíferas, eles deixariam sua aldeia e partiriam? Eles não fariam isso. Se você quiser impedir a migração, onde os números de migrações antes do vírus, nós estávamos falando que na próxima década, ou seja, até 2030, que haveria 1,6 bilhões de pessoas migrando nesse planeta, deixando as pátrias tradicionais e indo para algum lugar desconhecido para passar todos os tipos de situações horríveis, especialmente para mulheres e crianças. Essa é a coisa mais horrível a migração não planejada. As coisas mais horríveis e humilhantes acontecerão com essas famílias. Portanto, na Índia, estima-se que mais de 200 milhões de pessoas migrarão nos próximos dez anos. E você tem visto as favelas de Mumbai em quase todas as cidades. Se isso se multiplicar numerosas vezes, não há nada que você possa fazer a respeito delas. Uma vez que elas se estabeleçam, será absolutamente desumano movê-las ou passar por cima de suas cabanas ou barracos. É uma coisa horrível de se fazer. Portanto, uma maneira simples de restringir a migração é que deve haver o cultivo de árvores. O sistema agroflorestal é um esforço significativo nessa direção. Estamos fazendo esse trabalho na Bacia do Calvary, mas ele precisa acontecer em todo o mundo para obter equilíbrio ecológico, gerenciamento de bacias hidrográficas, segurança alimentar e restringir a migração. Culturas de longo prazo. Devem existir na Terra, só então isso vai acontecer, e, acima de tudo, manter a biodiversidade sem qual todas essas coisas não acontecerão. Então, é tão difícil fazer isso, não é? É apenas que ainda não entrou na política da maioria das nações agir decisivamente nessa direção. Na Índia, o governo tomou algumas medidas, mas. Sendo um assunto concorrente, agricultura e recursos hídricos, sendo um assunto concorrente entre o governo central e os governos estaduais, diferentes estados estão atuando em diferentes níveis de intensidade, embora a política de recomendação já tenha. a recomendação de política já aconteceu no centro. Os estados estão indo no seu próprio ritmo, porque o governo central. Não temos geografia própria. É um Estado que tem terra. Eles têm que fazê-lo. Alguns Estados estão indo bem, outros estão indo devagar. Agora, com o vírus, tudo está esquecido. A única notícia é o vírus. Agora, esse problema de trabalho migrante e as atrocidades pelas quais estão passando em termos de sofrimento devem ser uma boa lição para nós entendermos que devemos limitar isso. Será limitado não controlando-os pela força. Mas fazendo com que viver em uma vila deve ser lucrativo para eles. Deve haver um meio de vida. Então, eles não vão se mudar para as cidades. Portanto, essa é uma questão importante no planeta. Então, é por isso que essa é a razão pela qual estamos no processo de lançamento lançando esse movimento Planeta Consciente. A ideia básica por trás disso é. Que 60% do direito de voto. Sinto muito. 60% da população que detém o direito de voto, que tem o poder para eleger governos, o que equivale a cerca de 3 bilhões de pessoas, devem se conscientizar disso. E queremos garantir que todos os partidos políticos, os três principais partidos políticos do país, que podem ser eleitos, queremos garantir que em seus manifestos, manifestos eleitorais, se não for o item número um, pelo menos o item número dois deve ser uma preocupação ecológica. Se fizermos isso, em outros 10, 15 anos, os orçamentos serão investidos, orçamentos consideráveis e os mecanismos governamentais serão investidos e começará a se mover nessa direção. Porque essas coisas não podem ser feitas de um dia para o outro. Essas coisas têm que ser pressionadas e pressionadas e impulsionadas para que lentamente se movam nessa direção. A mudança de política deve acontecer. As políticas podem não ser implementadas, mas isso não importa. Primeiro a mudança de política deve ocorrer. Somente se estiver lá na política você poderá pressionar os governos. Se não existe na política, você não tem formas para pressionar o governo. Porque não faz parte da política deles. Então, a primeira coisa é a política. Mudanças políticas devem ocorrer para todas as regiões latitudinais, em termos de regiões equatoriais, tropicais, subtropicais e temperadas. Nós temos prescrições diferentes quanto ao que deve acontecer ali. Cinco coisas simples que devem acontecer, todo cidadão deve estar ciente disso. É para isso que estamos olhando. Mas com esse vírus, os eventos que estávamos planejando precisaram ser adiados por tempo indeterminado. Então, estamos considerando maneiras alternativas de fazer isso. E agora mesmo o governo colombiano, Fórum Global de Paisagens. O Fórum Global de Paisagens também está analisando isso e estamos vendo como incentivar todas essas plataformas diferentes no mundo para avançar em direção à mudança de políticas no mundo. Bem, alguns países podem não cooperar, mas tudo bem. Mesmo se você mudar de 60% a 70% das nações na política em uma determinada direção, é uma grande mudança. Eles estão dizendo que quaisquer emissões que tenhamos lançado na atmosfera através de automóveis e fábricas e o que quer que seja, existe um número de gigatoneladas de carbono que foi emitido. Que se você plantar um trilhão de árvores e se elas se tornarem árvores de 15 anos de idade, um trilhão de árvores. Tudo o que foi emitido nos últimos 50 anos será absorvido por essas árvores. Esse é um cálculo que os cientistas estão fazendo. Plantar um trilhão de árvores não é um problema quando estamos plantando 2,4 bilhões de árvores somente na Bacia do Calvary. Plantar um trilhão de árvores, engajar a população mundial, não é grande coisa de maneira alguma. De qualquer forma, agora o vírus, muitos de nós ficaremos desempregados. Pelo menos devemos plantar árvores. Veja, até eu estou desempregado. Então. Nós definitivamente temos que aproveitar essa oportunidade. Se não podemos manter a economia a todo vapor, pelo menos precisamos fazer uma reestruturação ecológica. Esse é o melhor momento para fazê-lo. A economia está indo devagar. Podemos fazer a reestruturação ecológica na medida do possível. Há muitas coisas a serem feitas, não apenas no plantio de árvores, mas trazer o solo mundial para a sombra é um aspecto muito, muito importante. Tem muitas coisas, não é que ignoremos isso, mas o mais importante é que, se você deseja preservar a biodiversidade do solo, ele deve ficar à sombra, deve estar sempre molhado, sempre deve estar úmido. Se você for de 15 a 20 centímetros para baixo, deve estar um pouco úmido só assim a vida. Caso contrário, todos os micro-organismos e as outras coisas que tornam essa terra rica irão embora. Quando dizemos solo, não é uma questão tão grande. É apenas um metro em média. Aqui, é por isso que essa terra é considerada uma mina de ouro para as pessoas que querem morar aqui, porque esse é um dos poucos lugares onde nosso solo superficial chega a seis metros. Em média, o mundo tem apenas um metro de solo superficial. Um metro não é muito difícil de atender, não é? Tudo o que você precisa fazer é colocar nele conteúdo orgânico suficiente. Árvores, folhas e outro lixo verde que provém dele é muito vital. Claro que os animais também são importantes, mas agora. Dos 51 milhões de quilômetros quadrados de terra que são usados para a agricultura nesse mundo, 40 milhões de quilômetros quadrados de terra são usados para criar animais e seus alimentos. Isso significa que 77% das terras agrícolas estão sendo usadas para criar animais? Bem. Se você desistir de 50% do consumo de carne no mundo, liberará 20 milhões de quilômetros quadrados de terra para plantar árvores. Você pode plantar mais de um trilhão de árvores ali mesmo. Não é difícil de fazer se houver uma política. A próxima pergunta é de Rimani. Namaskaram, Sadhguru. Como alguém que faz arte, quero saber se minha arte pode me ajudar a ir além da minha tendência. Ei, que competição é essa, hein? Ou ela é reiterada na expressão: qual é a maneira correta de abordar a arte? Hoje mesmo, eles me entregaram uma dúzia de telas porque eu deveria estar pintando nos próximos dias. Então, aqui estava a competição. Então, a arte deveria ser a minha expressão ou deveria ser algo mais? Veja, eu acho que recentemente falei sobre isso em uma das conversas que tivemos aqui, três, quatro dias atrás. Muitos seres humanos atormentados estiveram fazendo trabalhos artísticos. Sim. Não estou dizendo que eles não deveriam, mas estou dizendo que essa tem sido a história da arte. E. Se você observar algumas das obras de arte, eu fui na casa de uma pessoa, uma casa muito, muito, muito rica. Uma grande obra de arte de um metro e meio por um metro e meio. E havia alguns traços de tinta na parte de trás. Sem nenhuma finalidade específica, deste jeito, daquele jeito, com cores diferentes, e havia mais de 200 desse tamanho. Estou lhe dizendo que é grande assim, claramente com mais de 18 centímetros de comprimento, pregos grossos, apenas pregados aleatoriamente. Então eu entrei na casa e quando você entra, do lado direito, essa coisa estava lá. E eu disse: o que são esses pregos e essas coisas? Não, é uma expressão. Se é isso que está acontecendo em sua mente, você não deve expressar nada. Um ser humano não deveria encontrar expressão para alguns conflitos que estão tendo dentro de si? Eles devem devem sentar-se em uma floresta ou em um deserto e cantar de coração toda a dor. Mas você não deve derramar isso na sociedade. Eles já têm problemas suficientes. Se você tem algo positivo, algo maravilhoso a dizer, sim. Ou se está retratando, talvez, alguns conflitos da própria sociedade, ok. Mas suas bobagens, pelo menos este é o meu modo de ver a vida. Se alguma bobagem surgir comigo, acho que é da minha conta nunca espalhar isso para ninguém. Então, você tem um pouco. não esse vírus, outro pouco. e você sente vontade de cuspir. cuspir em alguém, não é? Olá? Você. Quando tosse, essa é uma tosse seca, esse vírus não lhe dá catarro. Você tem um pouco de catarro. Então, por que esta é a sua expressão nesse momento? Você cospe nesse cara que está sentado aqui? Que tipo de expressão é essa? Então, seja catarro da sua garganta ou catarro da sua mente, na minha opinião, elas são as mesmas coisas. Então, a arte deveria ser uma expressão do que está acontecendo dentro de você? Se o que está acontecendo dentro de você é tão bonito, por favor, faça-o. Caso contrário, a arte geralmente é um pequeno reflexo da criação. Você pegou uma parte bonita dela. Você não pode a sua totalidade. Você quer imitar um pouco o criador. A sua pequena maneira. Porque você não pode pegar todo o cosmos, você você pegou um pouco, talvez você apenas tenha pintado uma folha, ou uma flor, ou um pássaro ou algo assim. Não necessariamente em sua forma realista, talvez de uma forma engraçada, talvez seja uma pintura do tipo desenho animado ou um tipo abstrato de pintura, outra coisa, tudo bem. Mas o que quer que você faça são apenas imagens coletadas do que está ao seu redor, não há mais nada para você. Portanto, é importante, especialmente se você é eu não sei se você é um artista reconhecido e tudo. Todo mundo vai olhar para isso. É muito importante que cause o tipo certo de coisas nas pessoas. Algo que irá melhorar suas vidas, não algo que irá levá-las a alguma loucura. Essa pintura com pregos eu simplesmente não consegui entender. Eu passei algum tempo na frente dela tentando entender. Estou deixando passar algo, algo, algum significado mais profundo nisso? Então, a arte é apenas o nosso porque estamos com um pouco de inveja do criador. Também queremos fazer alguma coisa. Tudo foi criado de forma tão fantástica que na verdade em uma vida não é suficiente para prestar atenção, mas também queremos ser um pouco caprichosos, tudo bem? Os seres humanos têm o direito de fazer isso, mas se você é um ser humano atormentado, por favor, não derrame seu tormento em outras pessoas. Se você é um ser humano atormentado, você deve se retirar. É o que eu diria. Ou, oh, se eu me retirar, meu tormento vai aumentar. Ou vai aumentar, ou você vai se curar. Uma dessas coisas vai acontecer, com certeza. Porque é importante para nós entendermos que uma situação social. Seja a pequena unidade da família, ou a sociedade em geral, ou a nação, ou o mundo, os seres humanos têm muitos problemas. Seja dentro da família, dentro da sociedade, dentro de uma instituição, onde quer que seja, é importante entendermos que apresentemos o nosso melhor para todos. Isso é importante. Devo eu fingir? Não, você, estou dizendo que você deve se consertar. Não estou dizendo que se você está atormentado, deve ficar sorrindo para todos. Estou dizendo que se conserte, porque você tem que fingir. Se você não pode consertar seu pensamento, sua emoção, seu tormento, se outra pessoa está te atormentando, você não pode consertar. Esse cara tem que consertar você os pregos. Mas se você está se atormentando, você pode parar. Ou oh, é assim tão simples? É sim. Por que você acha que estou desperdiçando minha vida com você ensinando essa engenharia interior em todo lugar? Porque eu pensei que você se consertaria. Ela tem tudo para você se consertar. Porque você sabe, devo falar sobre. Devo falar sobre meu tormento? Devo. Há muitos anos, 39 anos, subitamente percebi que não é preciso nada para ficar em êxtase. Se eu não mexer comigo mesmo, com minha mente, eu estou em êxtase. Então pensei que em dois anos e meio eu deixaria o mundo inteiro em êxtase. Mas levei algum tempo para entender o quão envolvidas as pessoas estão em suas misérias. Elas estão carregando sua miséria como sua riqueza. Para fazê-los entender que a sua miséria não é a riqueza, é a sujeira. Portanto, não consagre isso nas obras de arte, sua sujeira. Não continue jogando sobre as outras pessoas a sua sujeira. Sua miséria é sua sujeira, goste ou não. Eu sei, cinema, arte, isso, aquilo, isso pode ter louvado o sofrimento. As religiões louvaram o sofrimento em grande estilo. Isso aconteceu. Shankaran Pillai e sua esposa estavam dirigindo o Ford Mustang que eles acabaram de comprar. Eles moravam no Texas. Eles compraram um Ford Mustang, 600 cavalos de potência e é rápido. E não tem o controle de uma Ferrari, estou dizendo. Eu estou cometendo um erro. Ele tem o mesmo tipo de potência, mas não tem o mesmo tipo de controle. Então Shankaran Pillai, querendo impressionar sua esposa, roncou, o fez roncar. Antes de chegarem na velocidade máxima, eles chegaram ao céu. Então, no céu, eles os receberam e eles olharam em volta tudo era lindo. Então eles perguntaram: existe golfe no céu? Eles disseram: sim. E podemos ver, sim. Lugar fabuloso, jardins fantásticos e excelente campo de golfe, tudo. Então eles estavam. Os anjos estavam conduzindo o casal por esse belo terreno. Então eles viram que havia um fosso cheio de fogo e algumas pessoas estavam se queimando e gritando. Ele disse: o que é isso? Isso é, você sabe, eles são religiosos, você sabe. Eles gostam desse jeito. Então o céu fornece o que você gosta. Sem sofrimento, essas coisas não funcionam. Então, muito louvor ao sofrimento aconteceu. A religião é a primeira culpada. Em seguida vem a arte. Em seguida vem a música. Todas essas coisas fizeram. Essas coisas, que o sofrimento seja uma coisa boa. A literatura, literatura europeia. Intelectualmente é maravilhosa. Eu li tudo isso, Dostoevsky, Tolstói, Camus e Kafka. Que sofrimento! Sofrimento inacreditável. De alguma forma, louvando o sofrimento. Sofrimento é a única maneira que você pode ser profundo. Veja, essa é a verdade para a maioria dos seres humanos. A dor é a coisa mais profunda em suas vidas. A alegria não é tão profunda, o amor não é tão profundo. Eles nunca provaram a profundidade do êxtase. A dor é a coisa mais profunda. Se você não entender o que estou dizendo, pegue um alfinete e apenas se espete. Você sabe? É muito profundo. Apenas uma alfinetada. O seu mais, digamos que, o seu amigo mais querido simplesmente te espetou com alfinete. A amizade simplesmente se foi. Um alfinete. Vai demorar muito para reconstruir. Caso contrário, ela se foi. Um alfinete. A dor é assim tão profunda. Para tornar sua bem-aventurança mais profunda do que a dor, será preciso um pouco de trabalho em você. Por isso fornecemos as ferramentas da engenharia interior. Se todos os dias, eu sei que você está no dia do, do Darshan, talvez você esteja fazendo alguma prática, vindo e sentando na minha frente. Se todos os dias todas as dimensões do que é a engenharia interior, se estiverem em prática, em todos os momentos da sua vida, então você conhecerá a profundidade do êxtase, que está muito além da dor, muito além. É por isso que o homem vai permitir que o escorpião pique. Não que não haja dor, o escorpião te dá. Todo o seu sistema nervoso ficará louco se o veneno de um escorpião entrar em você. Mas, quando o seu êxtase é mais profundo do que isso, é apenas mais uma coisa. Então, isso precisa de algum trabalho. Até que isso aconteça, eu diria: deixe sua arte não ser uma expressão, deixe a ser uma apreciação de algum aspecto da natureza, pessoas, seja o que for. Você pode não gostar, muitos artistas podem não gostar, é apenas a minha opinião. Mas eu também sou um artista, posso ter uma opinião. Novo. Um novo artista, mas um artista. Pelo menos eu vendi uma pintura. Você verá muito mais. Terminamos? Me desculpe. Está na hora? O que é isso? Uma pergunta. Essa pergunta é de Shu. Namaskaram, Namaskaram Sadhguru. Você costuma dizer Yogaratova, Bogaratova. Quero saber o que o Bogi, como o Bogi pode alcançar. E qual é o alcance para ele? Não há saída para ele. Nós dissemos Yoga e Boga. Nós não dissemos yogi e bogi. Yogi significa alguém estabelecido no yoga. Bogi significa alguém estabelecido no boga. Existe uma saída para ele? Não há saída para ele. Isso aconteceu. Certa época, Shankaran Pillai foi um meditador do Isha. Então ele estava meditando diligentemente, então ele se casou. Ele meditava há mais de 15 anos, agora ele se casou. A esposa tinha uma política: qualquer coisa relacionada ao marido antes da sua chegada deveria ser banida, uma após a outra. Então, todos os seus amigos, um por um, foram largados. Alguma paixão antiga da faculdade, largada. Claro que a sogra, largada. Mas uma coisa a incomoda, e quase cinco anos, seis anos depois do casamento, uma coisa perdurava e Shankaran Pillai não estava disposto a desistir dela era o seu tapete de meditação. Você sabe o logotipo do Isha? Qual é o slogan dele? Apenas um símbolo. E o logotipo do Isha? Ele não estava disposto a desistir do seu tapete de meditação. Um dia pela manhã ele acordou e quis fazer seu sadhana matinal. Ele olhou e procurou pelo seu tapete de meditação. Não pode ser encontrado. Então ele perguntou à esposa o que aconteceu com o meu tapete de meditação. Ela disse, ele atingiu o Nirvana. Bem, ele deveria alcançar mas... Então, um bogue, um bog estabelecido, não há saída. Yogaratova, Bogaratova é diferente. Yogi e Bogi são duas identidades diferentes. Então você se identifica com aquilo que te emaranha é e depois você diz: Como eu me libertarei? Bem, o tapete pode fazê-lo.